Olá, amigos e amigas. Hoje vamos falar aqui de um vídeo aqui que eu acho que é o maior viral aí que já teve em Mauá, que foi esse vídeo das naves espaciais que invadem a cidade. E ele é bem interessante, pessoal, porque assim, esse vídeo foi lançado em 2006, né? Acho que esse foi o primeira edição desse vídeo, né, que saiu e criou-se uma lenda urbana na cidade com relação ao vídeo, né? Porque o que que aconteceu, né? Ficou-se aquela dúvida se aquele vídeo era um trailer de algum filme, né, que iam lançar, ou se era apenas uma brincadeira aí de estudantes aí de alguma faculdade. E não saiu mais nada, né, com relação a esse vídeo depois, né? Ele quase atingiu 1 milhão de visualizações, como vocês podem ver aqui embaixo, né? Eu acho que ele levou Mauá para tudo quanto é lugar aí do Brasil, né? Que ele foi um dos maiores virais, né, que teve aqui da cidade aqui. E ele acabou caindo aí no meio que no esquecimento, mas virou uma lenda urbana na cidade. Vamos passar ele aqui. Essa versão aqui, ela tá sem áudio, né? E vocês podem reparar que essa época aqui não tinha construído ainda o prédio redondo, né? E aí você vê a galera correndo ali, correndo, né? Aí a moça fala que é uma repórter que tava falando. O começo ela é assim, pessoal. Começa como se fosse uma gravação de uma reportagem, né? Na frente ali, né? Na passarela ali, né? Um pouco antes da passarela ali, para cima da Capitão João. Aí a moça tá como se estivesse fazendo a reportagem, só que o microfone dela não tem nada que relacione ela com nenhuma empresa jornalística aí, nenhuma emissora, né? E aí ela começa a fazer a reportagem, e aí a gente observa alguns figurantes passando, né, ali, né? Como por exemplo aquele rapaz ali, né, ela começa a falar, o figurante ele já vai, e ele fica no fundo como se tivesse avistado algumas naves espaciais ali, né? E aí o câmera que estava filmando a moça começa a filmar as naves, né, entre aspas ali, que estão atrás dela ali, né, e filmar o rapaz também e comentar sobre isso. Aqui o mais interessante, pessoal, é que nessa época não tinha ainda o prédio redondo, então elas não estavam indo para lá, né? O pessoal brinca que ali é o campo de pouso de naves espaciais, né? Estão muito desfocadas, né? Então a gente imagina que tenha sido feito isso aqui no After Effects, ou pode ser até um GIF, né? Dá para você criar imagens PNG e jogar elas sobrepostas na imagem, né? Porque o que que acontece? Aqui são os figurantes aqui, né? Que eles colocaram. Imagino que seja os figurantes, porque você vê que ali é um lugar que não passa tanta gente assim, né? E de repente aparece um monte de gente, né? E coloca a mão na cabeça, aí a moça começa já a filmar as naves. E igual eu comentei, não sei se isso é um trabalho de faculdade, mas a gente não conhece aqui em Mauá quem filmou isso, né? Se o pessoal quiser deixar nos comentários aí, né, falar um pouco aí sobre essas gravações aí, qual foi o intuito, se era simplesmente para se tornar um viral ou se isso era um trabalho de faculdade aí, por favor, deixa aí nos comentários aí. Então você vê que são imagens, o vídeo ele não está muito bom e que essas imagens aqui das naves, elas estão bem desfocadas mesmo. Aí o vídeo tem 48 segundos e puf, acabou o vídeo. Entendeu? Ó, aqui passou uma pomba que também deve ser uma figurante ali, né? Eu imagino que seja um trabalho de faculdade, né? Mas se a pessoa quiser entrar em contato, eu acho legal isso, pessoal. O rapaz vem, né? Ele atravessa aqui, ele atravessa atrás dela, para. Já tem uma nave no canto, ó. Aqui, ó. Já tem uma nave aqui. E vocês podem ver que essas naves, elas fazem um movimento que elas estão subindo na tela, né? Ó, ali, ó. E isso na época causou um rebuliço e todo mundo comentava sobre essas naves e nunca encontramos essas pessoas que filmaram até hoje, né? Saiu nesse canal, eu vou deixar o link na descrição aí do vídeo original e se vocês quiserem acessar lá para ver, mas já tava ali com seus 820 mil visualizações, quase chegando a 1 milhão aí de visualizações. Você vê que as naves elas chegam, pessoal, de baixo e aumenta o tamanho. Vocês podem ver que elas estão meio desfocadas, né? Aqui, ó.
As duas naves estão muito desfocadas. E não é porque o vídeo tá ruim, pessoal. Aqui parece que é uma imagem que foi igual eu comentei. Dá para fazer com o arquivo PNG. Dá para você sobrepor. E aí você vai regulando o tamanho dessa imagem, né? Você vê, ó, o pessoal correndo ali, que ali já são os figurantes ali, né? Igual eu falei, né? O pessoal correndo. E aí o vídeo termina, né? Mas eu só quis colocar isso aqui para vocês verem esse viral aqui, que acho que foi um dos que fez mais sucesso aqui na cidade de Mauá, né? E ele é bem antigo, que ainda não tinha ali o prédio redondo também. E também não poderia ser o campo de pouso, né? E o mais engraçado, pessoal, é que elas vêm para frente, as naves, né? Vêm e já voltam para trás, ó. Olha aqui, ó. Então é basicamente isso, tá vendo? Elas estão muito desfocadas, então parece mesmo um arquivo PNG. Olha lá, elas vêm, ó. Que nem elas estavam aqui nessa imagem, ó. Você vê que elas não chegam a passar, né? Pela gravação, né? Elas estão chegando aqui, ó, tá vendo? Elas param aqui e não tem uma ação do objeto com relação à cena. Aí elas vão sumindo ali, basicamente como se elas estivessem congeladas ali. E, por exemplo, eu vou fazer aqui rapidamente aqui para vocês verem. OVNI. .png. Vou ver se vocês vão conseguir ver aqui. O pessoal consegue pegar imagens em vetor, ó, que aqui tem alguns muito estranhos aqui, mas tem algumas imagens dessa que você consegue, por exemplo, essa aqui, ó. OVNI UFO transparente. Você consegue fazer uma edição parecida com aquela lá que foi feita lá. Então, eu imagino que foi feita uma edição de vídeo e incluíram essas imagens depois, né? E o pessoal tá olhando, assim, tem um pessoal olhando para trás aqui, ó, no final. Eu acho que foi incluído depois, esqueci de colocar uma pro lado também. Mas aí foi um viral aí, que não sei se vocês lembram aí, mas para registrar aqui no Mauá Memória aí, ele fez muito sucesso em Mauá. E cada um que tire suas conclusões e deixa aí nos comentários. E vai ter o link também aí para vocês assistirem lá no canal original. Obrigado a todos e até mais.